Eu fiz um vídeo ontem falando sobre a volta do Bida ao CS e as possibilidades de como esse retorno pode acontecer. Não são poucas pessoas que sentem falta da narração do XRM, Bida, Gordox, entre outros. Então seria da hora ver esse retorno acontecendo, afinal é um cara que foi a voz do CS brasileiro por vários anos. Mas sempre que eu falo de narração do formato do Gaules ou coisa do tipo, sempre vem uma rapaziada que leva uma crítica ou um comentário como uma ofensa ao Gaules, como se eu odiasse o ou algo assim. Parece que essa galera recebeu uma lavagem cerebral e não consegue ouvir uma única opinião contra o seu streamer favorito. Então eu achei justo fazer esse vídeo aqui esclarecendo algumas coisas e falando sobre algumas opiniões que teve no último vídeo. O primeiro ponto que eu acho importante deixar claro é que o pessoal acha que para um existir, o outro tem que sumir. O fanatismo tomou conta do cenário de CS de uma forma tão bizarra que muita gente acha que se o Bida voltar, o Gaules automaticamente tem que parar de narrar. E literalmente ninguém que gosta do Bida pensa dessa forma. A maior crítica que eu e muita gente faz é sobre o monopólio, porque sabe quem alguns anos atrás levantava a bandeira de que qualquer um poderia transmitir campeonatos? O próprio Gaules, mas quando ele chegou no topo da pirâmide, esse discurso mudou e começou a exclusividade para comprar os direitos de transmissão aqui no Brasil. E não entendam errado, eu reconheço o mérito do Gaules, mas é inegável que hoje ele faz exatamente aquilo que ele tanto lutava contra. E você pode falar que a empresa que ofereceu exclusividade ao Gaules ou algo do tipo, e tudo bem, vamos supor que esse cenário seja verdade. O Gal não poderia simplesmente dizer não? Negar essa cláusula ou até mesmo a exclusividade só para ele comprar? Outro ponto que muita gente fala é que ninguém mais tem dinheiro para comprar os direitos e por isso fica só no Gaules. Rapaziada, literalmente o Zeus ofereceu duas vezes o valor que era pago para Blast e nem sequer foi respondido. Entende como hoje não importa o valor que você ofereça e esse é o problema. O CS no Brasil virou um mercado fechado e exclusivo somente para um grupo. Outra coisa que eu vi algumas pessoas falando é que a narração morreu no Brasil, porque na Gaules TV tem um Napa amarelo com formato tradicional e não pega view. Mas pô galera, é muito fácil falar isso quando o Monopólio expulsou os melhores narradores que a gente tinha. E com todo respeito ao pessoal da Gaules TV, mas não dá para comparar eles com XRM, Guizão ou até mesmo o próprio Bida. Além de que esse canal sempre vai ser apenas o canal secundário do Gaules, e isso por si só já afasta o público. O fanatismo com o Gal levou a uma visão tão deturpada de que o CS só existe com Gaules que chega a ser bizarro. Há pouco tempo atrás, a MIBR TV colocou 160 mil pessoas na live com o jogo do MIBR. Esse ano, a BTS colocou 50 mil pessoas no jogo da Fúria. Se o Bida estivesse narrando, esse número com certeza seria ainda maior. O que eu percebo é que hoje em dia tem muita gente que gosta mais do Gaules do que do CS. E isso cria essa visão de que só existe cenário com Gaules, ou até mesmo, e eu vi gente comentando isso, que o CS estava morrendo antes do Gaules explodir. Eu acho que a turma que tem essa opinião não acompanhava muito nessa época, mas pessoal, a transmissão no Brasil colocava mais de 100 mil pessoas na live direto. Em 2017, com o Bida narrando, a transmissão tanto da DreamHack quanto da Epicenter superou os 100 mil. Em 2018, a final entre MIBR e Astralis passou na Sport TV. E nesse mesmo ano teve a ESL Belo Horizonte, que foi um completo sucesso colocando 11 mil pessoas numa arena lotada. Isso porque naquela época o CS não era tão conhecido como é hoje. Então eu não sei que utopia é essa de que o CS no Brasil estava morrendo antes do Gaules. É fato que o Gal impulsionou e ajudou a trazer bastante pessoas novas pro Counter-Strike. Mas não existe esse argumento de que pro cenário existir tem que ter o Gaules. Ou que o cenário tava caindo aos pedaços e o Gal foi o grande salvador do CS brasileiro. O mundo ideal para mim, pelo menos, é aquele que você pode escolher qual transmissão assistir, ou que pelo menos tenha um rodízio. Eu particularmente cansei de ver um jogo onde na tela sempre vai ter a facecam de alguém. Ou que tá rolando um jogo e o que tá sendo dito na transmissão é o que tal pessoa comeu no almoço. No começo eu achava do cacete, mas com o tempo se tornou enjoativo. Por isso eu acabo vendo na stream gringa, mas e quem também tem essa opinião e não entende inglês? Percebe como no longo prazo o monopólio é horrível? Porque imagina um mundo onde o Gaules não monopolizou o mercado. Tanto o Gal quanto os outros narradores e empresas teriam que se reinventar cada vez mais para não ficar de lado.
Isso incentiva um ao outro a melhorar, inovar e quem ganha somos nós. O que fez o Gaulês explodir foi justamente a inovação. Então fechar as portas para isso é uma coisa péssima no longo prazo. Enfim, de qualquer forma, eu achei válido fazer esse vídeo, esclarecer algumas coisas e serviu para acrescentar no vídeo anterior, já que algumas pessoas acham que quem gosta do Bida ou do formato antigo automaticamente quer que o Gaulês desapareça do cenário de CS. Tá longe de ser isso, rapaziada. Ser contra monopólio não é ser contra um streamer em específico, são coisas diferentes. Mas de qualquer forma, comenta aqui embaixo a sua opinião, o que você acha. Um abraço e até o próximo conteúdo.